O que, que é mídia programática? Ai, todo mundo faz essa pergunta e todo mundo fica com medo de fazer essa pergunta também, os que não fazem. Cara, a mídia programática, eu resumiria de duas formas, tá? Programada, né? E automática. E o que, que isso significa, né? A gente tem, por exemplo, o Google Ads, com a sua network lá de, de sites. E de um lado a gente tem o Google AdSense, tu vai poder falar melhor do que eu. E né, a rede Google, de fato, o Google Ads. Né? Então, a gente está servindo anunciantes e quem está querendo vender o seu espaço, a gente conecta. Né? A mídia programática faz isso em módulos. São diversas empresas, cada uma especializada num estágio dessa conexão que é, a gente diz que caem os muros, né? são jardins abertos, porque qualquer um, são, são diversas empresas que competem, que atuam em um, em um mesmo step que, por exemplo, o Google é, dominou e criou a empresa dele que, que cuida de todo esse processo. Né? Ele que cuida do lado de, de espaços publicitários, ele que cuida do laço, o lado do leilão, né? o algoritmo que, que faz todo esse cálculo de quem é que paga mais, quem é que paga menos, qual é né, o índice de qualidade... E também é ele que serve também, pega esses anúncios, hospeda, e serve esses anúncios né, para as pessoas, para os usuários. Então, é, mídia programática é isso, são várias empresas que fazem isso de maneira modulada. Então, eu tenho né, dentro desse, desse universo, por exemplo, né, é a empresa que vende o espaço publicitário em si, que é onde a gente compra, como se fosse uma plataforma que inclusive o Google tem, o DV360, é uma plataforma mal comparando, as pessoas vão me matar. Então, todo mundo que me diga programático <laughs> vai me matar porque eu estou fazendo comparações. Mas, basicamente, é como se fosse o Google Ads. Então, uma pessoa entra lá, vê a interface, é, mas... e cria suas campanhas. E é o melhor, melhor, melhor jeito que tem de explicar para quem não conhece. Né? É didático. Exatamente. Então, essa é um step, é uma empresa. Eu tenho do outro lado, né? Esse é o um anunciante. Eu tenho do outro lado uma empresa que é responsável por é, fazer uma curadoria, um levantamento de todos os, os sites que têm espaços publicitários. Então, na internet, a gente tem mais de 80 milhões de sites, né? E... O Google não é, é detentor, de quase, detentor de quase todos, mas né, a rede, a network do Google não tem todos os sites do mundo. Né? Existe todo um universo de internet. E os espaços publicitários em todos esses, né, em todos esses outros sites, eles existem. Quem é que vai comprar né? através de onde? Então, na mídia programática, tu consegue é, comprar esses espaços publicitários de uma maneira muito mais personalizável, ajustável, com muito mais possibilidades assim de uma maneira resumida né é, é um assunto muito complexo eu poderia falar horas a gente pode fazer um podcast sobre isso podemos fazer um podcast sobre isso então já <laughs> temos fico... um segundo tema de já podcast. fica o convite <laughs>